white as snow. Aí pessoal, tem que largar tudo, não tem jeito. Olha aí, vendo? Aqui começa zero e vai. Aí eu coloco essa galga aqui, ó, e vambora. Olha aí, encosta aqui, né? Entendeu? Beleza? Aí o rapaz tá lixando, ó. Os ali já estão lixados, mas falta galgar. Alô, pessoal. Opa. Aí, pessoal. Agora é hora da gente fazer o rasgo aqui, ó. A gente vai estar usando aqui o disco de corrente de motosserra. Beleza? Aqui agora o Tony vai filmar para nós. Eu vou fazer um trechinho para vocês verem. Aí, tá. Pé, pode ser. Vamos ver aqui, pai. Olha aí. Olha o tamanho do raso. Deixa eu pegar o esquadro pra medir. Aí, ó. 9 milímetros, né? Dá pra ver lá? Já. Aí, ó. 9 milímetros. Aí o outro aqui, ó. Deixa eu pegar dos 10. O outro é 3 milímetros. Olha lá, 3 milímetros. E aqui, 9. Olha como é que ficou bonito. Aí. Alô, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu. É, agora vamos ver como é que ficou o rasgo aqui. E... aí bonito, né, Tony? Bom, né? Aí, pessoal. O rasgo do forro tá aí. Aqui eu deixo um pouco mais do forro para poder ter recurso para colocar, na hora de colocar o tarugamento do forro, tem espaço, né, para ele entrar aí dentro. Olha aí. Joia, hein? Madeira lombuda, né?
Aí depois vai ficar tudo reto. É isso aí, agora nós vamos preparar outra lá. Falou, pessoal. Bom dia, pessoal. Aí, pessoal, montei o pergolado aqui, ó, na madeireira, onde eu fiz o telhado aí, né? Olha o pezão de cedro, bonito. Aí, ó. Esse pergolado, ele tem 3,86 por 2, por 3,58. Olha aí, ó. Já tá todo montado. Foi tudo parafusado com a cavilha, né? Certo? Não dá nem pra ver direito, mas olha aí. Cabine. Aqui, pessoal, ó. Aqui eu fiz meia madeira, tá? Pra ver que é meia madeira encaixada aí, ó. Certo? Olha aí. Meia madeira. Tudo encaixadinho. Onde está esse rasgo aí, é onde vai o forro, né? Então é isso aí. Bacana. Aí depois o muque vem, pega, leva lá para a obra e a gente coloca lá. Beleza, pessoal? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Valeu!